chamo-me Rui Amaral, nasci dia 19 de dezembro de 1999, sou português, os meus pais também são portugueses, estudo na Escola Portuguesa de Macau. Tive a minha vida toda aqui em Macau. Eu, quando saio de Macau, fico cheio de saudades de Macau. Porque foi aqui onde eu nasci, foi aqui onde eu cresci, aqui foi, foi onde eu aprendi, onde eu criei os meus amigos. E isto acaba por ser, vai ser sempre a minha terra, porque foi aqui onde eu comecei a minha vida. Uma vida que coincide com um novo capítulo da história de Macau. Nasceu a poucas horas da constituição da Região Administrativa Especial. Uma região que herdou um passado de 4 séculos e meio, partilhado por portugueses e chineses, e um acordo único, guião do futuro, distinguindo-a do resto da China. Isto é uma região especial porque, embora pertença à China, é mais independente, porque tem a sua política, é de Macau e não utiliza a da China, então é própria de Macau. Macau foi governado por Portugal por alguns tempos. Depois, no dia que eu nasci, pertenceu à China, foi devolvida à China. E os hábitos e costumes das pessoas aqui em Macau, não só dos portugueses, mas também dos chineses, dá para ver rastros que Portugal teve cá. Macau é um bom sítio para mim, para crescer, porque é um sítio pequeno em que não demora-se muito tempo a chegar a qualquer sítio e já toda a gente se conhece mais ou menos em Macau. Mas agora, como Macau está a crescer, está-se a desenvolver, vão entrando cada vez mais estrangeiros e vai ser mais está a começar a ser mais difícil das pessoas se movimentarem. Aspectos mais visíveis de Macau. O movimento crescente está para além dos novos residentes da região. O fluxo de turistas do continente tem contribuído para um cenário quase inédito e nem sempre bem acolhido por residentes como o Rui. É demais, porque se formos ali ali perto das ruínas de São Paulo, aquilo está cheio de turistas, aquilo quase que não se consegue andar. Há uma hora de dia, chega-se lá e quase não se consegue mexer porque está muita gente num sítio só e é muito turista num sítio. E eu não sei bem como é que se pode resolver esse problema, mas só sei que o governo tem de fazer alguma coisa porque isto é muito turista num sítio tão pequeno como Macau. Alguém quer passar naquela zona das portas de cerco, de carro, porque tem lá um trabalho perto. Aquilo vai estar tudo cheio de trânsito, as pessoas vão chegar tarde ao trabalho, as pessoas que querem só passear pela rua está tudo cheio de turistas e a maior parte não são assim tão civilizados e destroem mais ou menos o nosso ambiente, porque eu já vi várias vezes turistas ali perto do Grande Lisboa a cuspir no chão, a suar para o chão, a fazer cocó na rua. E eu, quer dizer, isto é nosso, né? Não se pode tratar, nós também não tratamos assim onde vocês habitam. Vocês também deviam respeitar a nossa localidade. Comportamentos contrários à urbanidade a que Macau se foi habituando e que levam a comparações observando diferenças entre os de cá e os de lá. Aqui são mais civilizados. Desculpe dizer isto, mas é verdade, são um bocado mais civilizados aqui em termos de condução. Aqui eles deixam passar, por acaso, na zebra. E também de respeito pelas outras pessoas, também vejo isso. Por exemplo, no autocarro, se entra uma velhinha, eu vejo adolescentes levantarem-se para deixar sentar. Mas na China não vejo nada disso. E por cá, outro aspecto que se vai notando cada vez mais é a poluição. É muito poluído. Macau é uma região muito poluída por causa dos carros.
há muitos carros, a construção de novas habitações, de casinos, a construção de muita coisa contribui para a poluição em Macau. Há dias que nem dá para ver o céu porque está tão poluído. Um problema que para o jovem Rui até seria facilmente resolvido através de mudanças simples nos hábitos de transporte. Em Macau os lugares são tão próximos que eu acho um bocado inútil andar de carro e podíamos só andar de outros meios de transporte, por exemplo o autocarro, que é um meio de transporte público que vai diminuir a poluição se nós pararmos de utilizar os carros e utilizarmos os autocarros. E também as bicicletas. Se for a poucas distâncias, por exemplo, daqui até, não sei, Kluane, não é muito longe, pode-se ir de bicicleta à vontade. E eu acho que devia-se andar mais de bicicleta e meios de transportes públicos. A questão ambiental é uma das grandes preocupações de Rui, que assiste ao crescimento desmesurado da cidade onde nasceu. E se pudesse fazer algo, começaria pelos casinos. Para já, como muito ridículo que pareça, criava uma lei que não podia-se criar mais casinos, porque aquilo que temos é o suficiente. Depois criava mais zonas verdes e não permitia que eles agora estão a fazer casas em Kluane. Eu não permitia isso, não deixava com que eles fizessem isso, que fizesse um Kluane numa zona verde, que fosse para não tivesse habitação, não tivesse nada. O vazio tornou-se o espaço mais ambicionado por Rui, jovens como ele, que procuram locais ao ar livre, onde se possam encontrar, conviver e estar à vontade. Sinto falta de mais parques, porque embora tenham construído este, Macau continua a ser um sítio, eu acho, um bocado fechado, porque há muitos prédios e, pelo menos eu não sinto muita liberdade. E os parques deixam com que nós possamos fazer aquilo que quisermos, porque não temos de estar preocupados com carros a passarem nem muitas pessoas concentradas num sítio. O Parque Central da Taipa, aberto ao público há 2 anos, passou a ser um dos espaços que mais frequenta com os amigos nos tempos livres. É neste parque, junto ao prédio onde mora, que costuma passear o cão adotado. Preocupa-se com os animais, os maus-tratos e abandono a que estão sujeitos sem a devida proteção da lei. Fico arrepiado de ver como é que os animais são tratados. E eu acho isso uma grande injustiça, porque os humanos também não gostavam de ser tratados assim. E se os animais conseguissem falar, eles não os deixariam tratar assim. Mas como nós somos mais fortes, assim dizendo, temos mais poder sobre eles, eles não podem fazer nada contra isso, por isso. Acho uma grande injustiça e que devíamos parar de tratar mal os animais. Tal como há leis que proíbem o maltrato das pessoas, como uma pessoa que está a agredir outra, isso é contra a lei, não se pode fazer. Eu também achava que devia haver leis assim, que dessem com os animais. Assim, quem tratasse mal os animais também tinha uma pena forte. É aos animais que se quer dedicar no futuro e, por isso, pensa seguir uma profissão que o vai obrigar a estudar fora de Macau. Por aquilo que eu quero, que é ser veterinário, eu sinto que aqui não há muitas oportunidades para isso e não há universidades para eu estudar essa matéria. Por isso, eu vou estudar no estrangeiro. Uma universidade que especificava nessa matéria, se calhar até considerava ficar aqui em Macau, porque é um sítio que eu conheço e que sinto-me bem aqui viver. Estudar longe de Macau é a única alternativa para muitos jovens que optam por áreas de estudo como a veterinária, a medicina, a farmacêutica, entre outras. Áreas que o ensino superior não oferece. O que também não consegue o sistema de ensino em geral é o verdadeiro bilinguismo. Apesar de existirem vários cursos de línguas chinesa e portuguesa, a maioria dos cidadãos não domina simultaneamente o chinês e o português,
línguas oficiais da RAEM. Nem mesmo em casos como o de Rui, que tem Macau como terra natal e amizades multiculturais. Eu tenho vários amigos de vários sítios. Tenho um timorense, tenho outros portugueses, tenho outros chineses e também tenho outros africanos. Normalmente uso o português, a maior parte das vezes, mas às vezes utilizo o inglês. Chinês nunca utilizo, porque os meus amigos também não sabem falar. São chineses, mas foram criados a falar português e eles sabem falar chinês, mas como eu não sei falar, nós não podemos comunicar, então falamos em português ou em inglês. É com os amigos que Rui vai sabendo de um problema que tem afetado uma boa parte da classe média de Macau, o problema da habitação. Mas meus pais tiveram sorte, porque eles compraram a casa no tempo em que as casas não eram caras. E eu tenho amigos que agora estão têm de viver noutras casas, assim, um ano em um ano, porque as rendas estão a ficar muito altas e se querem comprar as casas, o preço das casas está muito elevado. Então eles vão ter de viver, vão ter de arrendar casas porque o preço das casas estão mesmo muito elevados. E há situações dos meus amigos que eles já estão a ficar um bocado desesperados porque não têm um sítio fixo para viver. Há muita gente a ficar sem casa e simplesmente não tem sítio para ir. Quem compra a casa e quem quer arrendar a casa é que define os preços. E claro, como quase toda a gente quer o preço máximo, aquilo que consegue ter da casa. Mas o que eles não estão a pensar é que um dia não vai haver pessoas a arrendar a casa porque não têm dinheiro e eles é que ficam a perder. A insensibilidade do mercado, através do olhar simples de Rui, que vai também conhecendo outros problemas na cidade, como o da saúde. Apesar de, por experiência própria, nunca os ter sentido, sabe que em Macau a saúde não está bem. Eu não tenho muita razão de queixa, mas também ouço pessoas a queixarem-se, a dizer que os médicos não são bons, mas eu não sinto muita diferença, porque eu acho que os médicos são bons, porque eu nunca fui maltratado. Só acho é que demora muito tempo para ser atendido no hospital. Isso é a única coisa que eu tenho contra. É o tempo que se demora para ser atendido no hospital. A visão de Rui sobre o presente em que vive leva-o a imaginar um futuro não muito promissor, sobretudo no que diz respeito ao ambiente, um cenário distante daquele que o acolheu há precisamente 15 anos. Infelizmente consigo imaginar Macau sem zonas verdes, só com casinos, porque Macau está muito dependente do turismo. Porque é daí onde ganha a maior parte do dinheiro. E é dos casinos, porque os turistas vêm cá para jogar. Normalmente vêm cá para jogar, porque paisagem não vejo assim muita para ver. E é isso, Macau vai estar tudo cheio de turistas e tudo cheio de prédios e não vai haver zonas verdes. Eu acho isso um bocado mal, porque as crianças que vão cá viver e habitar não vão ter sítios para brincar e vai estar tudo cheio de poluição e cheio de carros e é isso que eu acho.